Iriandara Basiri vive canto, o poder da cigana Tati. Ele é quebrar, subjugar do urso nessas águas. O poder do Exu Caveira é quebrar do urso sobre a tua vida. Toda herança, todo envolvimento espiritual, toda aliança espiritual está sendo quebrada agora. Você está entrando neste momento debaixo de um novo senhorio. Amém, Jesus. Glória a Deus. Que é o senhorio de Cristo Jesus. Nele subjuga toda a força maligna sobre a tua vida. Agora. Em nome de Jesus. Sai do filho, da mãe, da casa agora. Sai do caminho dela. Pai, hoje é dia de alegria, dia de louvor, é dia de adoração. Porque mais uma alma é alcançada, Senhor. Mais uma alma é resgatada para a honra e glória do teu nome. Então a festa nos céus. Tati, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que é o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Que é o nome do teu Senhor. Teu Redentor, Deus Salvador.